com vocês. Essa semana eu tô trazendo para vocês o diário de gravidez. Eu tinha pensado em fazer toda semana, só que aconteceu um monte de coisa na semana passada e eu não consegui gravar. Eu coloquei até lá na fanpage que eu tava corrida e tudo mais. Então eu vou falar da semana 14 e da semana 15, porque ontem, terça-feira, eu fiz 16 semanas. Então, vamos lá. Tudo começou na minha semana 14, que eu fui na minha sessão de psicoembriologia. Porque eu não faço em mim, tá, gente? Eu só faço nas outras pessoas, só como profissional mesmo que eu atuo, mas eu não faço em mim mesma. Então eu fui atrás de uma profissional também de psicoembriologia para que ela fizesse em mim. E pela primeira vez o bebezinho me respondeu e eu consegui sentir ela e foi super legal. Claro que não foi uma coisa louca, assim, frenética e tum, tum, não foi assim. Foi uma coisa bem delicadinha, tipo. Sabe, bem, mas foi super legal. E depois disso eu comecei a desenvolver um pouco mais da minha sensibilidade para sentir e tudo mais, e foi muito, muito, muito gostoso e eu fiquei super feliz. O Fábio também já sentiu uma vez ela mexendo e tá demais, né? Eu não vejo a hora dela crescer mais para dar realmente para sentir, sabe? Ai, muito legal. Aí o que que aconteceu? Eu comecei a sentir muita cólica, umas cólicas super fortes, que era assim, eu dormia e quando eu acordava eu tava com muita cólica. Cólica a ponto de eu não conseguir virar, assim, de eu estar deitada numa posição e eu mudar de posição, senti uma fisgada super forte. Aí eu fiquei bem preocupada, eu liguei pra minha médica e ela falou pra mim que era normal, pra eu não me preocupar, que era o útero dilatando, que o corpo sente e tudo mais. Aí eu me tranquilizei um pouco, mas essa cólica continuou por uns 2 dias. Depois de uns 2 dias, ela amenizou, ela não passou totalmente, mas ela amenizou. E aí eu comecei a ficar realmente um pouco mais tranquila. Só que um, 2 dias depois dela já ter amenizado, ela voltou de novo, bem forte. Aí eu fiquei de novo preocupada. Falei de novo com a minha médica e ela falou que era melhor então a gente fazer um exame de urina. Só para ter certeza que não era uma infecção urinária, que era a dilatação do útero. Aí eu não feliz, porque para mim eu precisava ver se a neném estava bem. Aí eu fui, eu fiz um ultrassom e ela estava bem, estava super bem, super tranquilinha, mexendo as perninhas para cima, para baixo, o bracinho e se mexendo toda e toda bonitinha. E ela tava com 150 gramas, gente, ela é tipo um bifinho suculento, assim, sabe? Que linda! Aí eu fiz, né, o exame de urina e deu negativo para qualquer tipo de infecção. E aí eu fiquei mais tranquila, eu continuo sentindo sim as cólicas, não é mais todo dia, nem com tanta frequência, é mais de vez em quando mesmo, mas agora tá tudo bem, assim, eu já tô tranquila, já entendi que é o meu corpo mesmo que tá se modificando e é quase que impossível a gente não sentir nada, né? Não sei, eu sei que tem pessoas que nunca tiveram nada durante a gestação. Não tiveram dores, não tiveram enjoo, não tiveram nada. Mas eu não sei, né? Eu acho que é até natural, né? Os seus órgãos estão mudando de lugar, né? O seu útero tá aumentando, querendo ou não, o útero é um músculo. Então agora eu já tô tranquila, tô relaxada e tá tudo certo. Nesse meio tempo das cólicas, eu também comecei a sentir muita necessidade de fazer xixi. Eu já tinha, óbvio, né? Mas era uma coisa ainda maior e não, eu ia no banheiro para fazer xixi e eu não tinha tanto líquido, sabe? E então também esse foi um dos motivos que eu e minha médica, a gente decidiu fazer o exame de urina, porque eu tava com vontade de ir no banheiro, mas quando eu chegava no banheiro para fazer xixi tinha bem pouquinho. Ela me aconselhou a beber muita água. Eu já estava bebendo água, mas eu acredito que eu não estava bebendo água suficiente, porque quando eu dobrei a quantidade de água que eu estava bebendo, realmente essa sensação melhorou muito. Eu continuei com vontade de ir no banheiro, assim, em tempos, né, não tão espaçados, mas eu tinha líquido e
não é uma coisa que tá agora toda hora, porque antes, sei lá, eu acabava de fazer xixi, passava 2 minutos, eu já tava com vontade de fazer xixi de novo. Então agora não, eu tenho, sei lá, cada 15, 20 minutos vontade de fazer xixi, mas eu tenho líquido. A semana 15 já foi uma semana mais tranquila, que aí as cólicas já tinham realmente amenizado, eu já tinha começado a tomar mais água, então eu acho que foi uma semana mais tranquila. Só que foi uma semana muito corrida. Quem viu o vlog que eu postei essa semana, viu que meu fim de semana foi conturbado e a minha semana também foi conturbada. Eu fiz bastante coisa na semana passada, então eu já vinha de uma semana um pouco mais cansada e o meu fim de semana foi super pauleira. Então, o que que aconteceu? Eu senti que meu corpo ficou muito cansado, muito mesmo. Mas eu acho que também natural, normal, porque eu me esforcei um pouco além, né? Eu percebi que nessa semana do dia 15, ou nessa semana 15, os meus hormônios eles estão um pouco mais controlados também. Eu tava com uma alta e baixa de hormônio, assim, eu tava muito feliz e de repente eu tava muito triste. Eu tava super querendo ficar sozinha e de repente eu tava me sentindo a pessoa mais solitária do mundo. Mas essa semana eu já percebi que eu encontrei um equilíbrio aí, que meus hormônios estão melhores, ainda bem, né? Eu tenho sentido muita vontade de comer doce, uma vontade incontrolável de comer doce. Mas eu tô me controlando. Eu tô comendo até que bastante doce, mas eu também pedi o exame de glicemia pra minha médica e também tá tudo certo. E eu acho que é uma coisa que eu vou sempre prestar bastante atenção, vou estar sempre controlando, porque eu realmente gosto muito de doce. E acabou, gente, aquela fase lá do outro diário de gravidez que eu fiz pra vocês de eu não tô com vontade de comer doce. Foi embora. Porém, continuo com a mesma necessidade de comer frutas. Continuo comendo muita fruta e continuo adorando comer fruta. Então é uma coisa boa. Às vezes, quando eu tô com vontade de comer doce, em vez de eu pensar no doce, eu penso numa bananinha, numa perinha, numa maçãzinha. Eu penso em alguma outra coisa e tá dando super certo, assim. A minha barriga continua crescendo. Eu não sei, eu acho muito engraçado isso, porque eu não acho que as mulheres que estão na fase gestacional que eu estou tenham a barriga tão grande quanto a minha. Lógico que eu não sou o único ser humano do mundo a ter uma barriga maior do que talvez o padrão, mas eu achei que tá bem grande a minha barriga. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente, tá vendo? Olha, eu tô retinha, ó. Tá vendo? E ela tá super redondinha, ó. Dá pra ver? Eu estou adorando, não me importo nem um pouco. Em relação ao peso, eu desde quando eu engravidei pra cá, que foi antes do Natal, né, até hoje, eu engordei 3,5 kg. Foi o tanto que eu engordei. Teve uma época que eu comecei a engordar bastante e, então assim, de um mês pro outro, por exemplo, eu engordei 2 kg. Aí depois parou, não engordei mais, continuei comendo igual. Então eu engordei mais ou menos assim, um quilo e meio, 2 kg, boom. Aí parei de engordar, fiquei um tempo estável. E agora eu voltei a engordar e engordei mais 1 kg, parece que de um dia pro outro também. Mas tá, eu acho que tá ok, assim. Eu não tô. Não é uma coisa que me preocupa, claro que eu não quero. Engordar muito, mas também não é uma coisa que eu tô me privando absurdamente. Ai, não posso comer, ai, não posso engordar. Não, eu tô fazendo o possível para ser o mais saudável possível. Eu tento comer bastante fruta, que pra mim não tá sendo nenhum problema. Eu tento comer melhor, assim, comida mesmo. Então, almoçar, jantar, comida. Eu não tô comendo porcaria, assim, fast food, essas coisas, mas também é por falta de vontade também, não sinto muita vontade. Então eu acredito que eu esteja comendo bem. O que eu realmente peco é o doce. Então, acho que é
é isso. Acho que de resto tá tudo igual. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aqui embaixo que eu respondo. Eu não sei se na semana que vem eu vou gravar de novo um diário de gravidez, porque talvez eu não tenha tanta coisa assim para contar. Então deixa aqui embaixo sugestões do que vocês querem saber, o que vocês gostariam que eu gravasse, qual é o tipo de vídeo que tem aqui no canal que vocês mais gostam, para que eu possa substituir caso não tenha nada de novo para contar. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei e se inscreva aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrito. Muito, muito, muito obrigada por assistir e até daqui a pouquinho, que daqui a pouquinho já tem vídeo novo no canal, tá bom? Beijo. Tchau.